baixa do campo. Mas normal é o quê? O de lá valoriza o daqui valoriza o de lá. É desse jeito. Então aqui a gente prega que a galera tem que entender, aqui é a mãe. Aqui vai nascer novos operadores, aqui vai acontecer os jogos com iniciantes. Quantos iniciantes estão hoje aqui? A primeira vez o jogo? Temos um. Sempre nós temos um. Já tivemos um dia que tem 30. Começando o primeiro jogo, alugando as armas. Então, galera, vocês sempre vão ser bem-vindos, quem está começando, e os velhos também. Mas tem que trazer sempre mais um para nós voltar a lotar. Janeiro não foi bom para ninguém, está difícil. Fevereiro iniciou, com muita fé em Deus vai dar certo. Beleza? Não pode mandar ninguém tomar no cu, chamar de filha da puta, sair na porrada. Não é permitido também. Usar droga, fumar maconha, tirar cocaína, oh, e jogar embriagado, não é pra jogar embriagado, porque é nítido, bêbado, os homens têm que estar bêbado, mas todo mundo vê. O que você vai dizer? E aí vai dar certo, chamo, porque tá todo mundo vai dar certo. Beleza? Eu tô jogando o Cristiano Ranger, um pedaço, que vai estar jogando. Pegar uma regra pra ti, só vai pro spawn, já. Se você não tá preparado pra quebrar o dente, joga de máscara. Não é porque a arma é forte que quebra o dente, tá? Vocês investem uma fortuna na arma e vocês não investem nada em proteção. Vem jogar de tênisinho, escorrega. Vem jogar sem o, só no óculosinho daquele 6 real lá do material de construção. E daí vocês querem milagre. Não fazemos milagre, tá? O olho é uma vez só, tá? Se furar o óculos é uma vez, que é isso? Também peço muito, com muito gosto, para vocês que valorizem a loja, valorizem o Trisha, é isso aí. Valorizem as coisas que acontecem aqui no distrito, porque a gente está aí de sol a sol, tá? E para quem não sabe, eu não trabalho, não vivo do distrito, eu trabalho de segunda a sexta e sábado e domingo eu estou aqui. Então eu trabalho de segunda a segunda. Você vai passar a missão e eu já divido? Eu já vou dividir para já facilitar. E a gente vai pro jogo, beleza? A gente já passa a missão. Os snipers podem vir pra frente. Galera, pode vir os snipers. Quem tá com os snipers vai jogar junto. Não tem problema. Marcelo! Tá jogando, Bahia? É? Tá jogando aqui? Vou jogar aqui. Sim, mas cadê nosso povo? Olha lá. Olha lá que tanto, olha lá. Cadê nosso povo aí? Aí. Olha lá, ó. Montoeira, olha lá. Vou jogar de chinelo hoje. Ah, tira, tira. Ah, vem, tá vendo? Não sei o que tinha botar aí. Não, tenho certeza que não dá. Essa jornada aí. Essa jornada aí é impossível. Já tentei. Algumas vezes. Eu só dois lugares pra explodir, né? Eu tenho dois rojões. Não posso não curar com uma bananeira, uma palmeira, um bueiro. Oi! Não estamos para trás, não.
Caraca, esse poço que eu tô E atravessa a ponta ali, ó. O snipe, né? Hã? O snipe, né? Não, não. É a tal. Esse aí da frente é nosso? Bom.
Ah, eu vi a movimentação dele, tá bem na tua frente aí. Oh.
fica ligado, vê se não vem ninguém lá do outro lado lá, do ônibus. Já tinha que me pegar aí. Vou tentar atravessar a ponte aqui. Ah. Morri mesmo. Aí o assassino de soldados. Chupa, Fernando!
Fernando!
Música.